cartão postal da cidade pegou emprestada a cor da primavera. Bastou escurecer para que as pessoas pudessem conferir o espetáculo de luz. Sensacional, magnífica, já compartilhei para o mundo inteiro para que conheça o Maringá, achei fantástico. Linda, muito linda. Bonita mesmo. Chama bastante atenção, ficou muito bonito. A iluminação faz parte das ações do Outubro Rosa. A intenção é despertar a população para a importância da prevenção e diagnóstico precoce do câncer de mama. O que você acha dessa ação? Acho inteligente, muito inteligente. Isso é uma campanha muito válida e precisamos divulgar cada vez mais, né? Incentivando, né, a mulherada a se prevenir. Vale até uma paradinha no trânsito para registrar pelo celular o monumento iluminado. Além da catedral, o Paço Municipal também será enfeitado com laços cor-de-rosa, alusivos ao movimento de prevenção. Segundo o Provopar, quem quiser apoiar a causa já pode começar a iluminar a casa, enfeitar o carro ou usar qualquer peça de roupa nos tons da campanha. Dona Idalina, que veio de São Paulo a passeio, não se cansou de contemplar tamanha beleza. Parabéns por essa campanha, eu acho maravilhosa e muito necessária para todos nós, tanto aqui como em São Paulo, como no Brasil todo. Essa campanha é muito louvável. Música